This video is brought to you by G2A.com. Estamos aqui de volta para mais um vídeo. Esta vez estamos aqui com o Jamie com o Itz. Boas, eu sou o Jamie. Boas, eu sou o Itz. Estamos aqui a jogar Team Skywars. Se vocês quiserem Minecraft, G2A, está um link de sistema, código de conta, é só passarem por lá. E vão tentar me abatir. Já. Olá, mano! Mesmo mapa. Ok, estamos aqui no mapa far. Vamos lá ver como é que isto vai correr. Eu tenho a minha espada do kit. Jamie, apanha a puta numa espada. Estás a ouvir? Chiu, calou. Manos, é que nós tivemos outro Skywars antes que nós perdemos, porque o Jamie não tinha uma espada. Nem vindes. Ela me terá as culpas em mim. É verdade, não tinha espada se não tivesse acontecido. Tu não sabes jogar Minecraft e vais... Olha, eu já abri XS e já encontrei 4 espadas. Já encontraste alguma? Já. Oh! E já tenho tudo, quase... Quer dizer, acho que estou full de demo, espera. Ei, ó Cláudia! Só para te calar, ó. Só para avisar que eu tipo, ainda estou-me a habituar ao Ratiotec. Mentira. Estão dois gajos no meio já. Eu preciso de blocos, não tenho blocos para dar rush. Para a ilha de lado. Nem eu. Chegam bem rápido. Como é que eles chegam tão depressa? What the fuck? Oh caralho, não tem blocos. Qual ilha que és, a Cláudia? A nossa ilha já tem meio caminho feito. Já tem meio caminho feito. Ei! Compa-te e pedra com uma picareta. É, tu não anda mais aí, Cláudio. Andando aqui, geme. Geme. Eu vou à frente. Vai com a manda-lhe seta para o destruir. Tavas. And the rainbow. Vem bem. Está a mandar ovo. Mesmo. Puta, apareceu um aspirador. Olha, eu preciso de capacete. Pega. Falta um gajo. Pega, Jamie. Manda, tens alguma espada a mais? Do kit? Pega. Olha, vou mandar aí cenas para o chão. Isso. É que a minha espada não tem calças. Tinha uma espada de Dema. Toma. Tipo, há bocado disse assim, está ali chests. Espera, mas qual é a melhor? É que tu tens. É que tu mandaste para o chão. Ah, está-se bem. Cláudia, onde está? Eu estava a dropar itens. Salta, Jamie. Ui, que ir lá para o fundo. Ai. Mentira. Vai, Itz. Opa! O gajo está em cima. Filho da mãe, camper do caralho. Oh, puto. Preciso de comer. Eu vou ir para o meio, lá que é bom. Mais nada. Vou. Olha, já caí no meio, olha. anda o meio. Wait. Onde é que ele está? Tu no meio. Não és tu. Então anda. É o gajo que eu e a Cláudia estamos a combater. Ei. Matei. Está uma lágrima a cair no canto do olho. Foda-se. Está-me a arder o olho. Ajuda. Ai. Estou a ficar com o tesão. Já me vai atrás de ti. Foge. Vamos. Ele tipo, ai, caralho. Ui, onde é que tem uma espada? What the fuck? Tem uma machado? Ui.
foda-se, em vez de estar batendo o gajo, estou a cortar a erva, caralho. Jamie. Bora. Filho da mãe. Bora. E bota em tudo que aparecerá à frente. Mano, que feito confusa. Eu ardei a mão. Olha, já ardei ele também. Bora. Foda-se, filha da puta, não morre, caralho. Puta, achei Golden Apple. Está para essa lava. E é que ele está a apanhar a lava e está a metê-la. Arco mesmo. Olha, vocês querem lava, eu posso dar a vocês? Quero um arco. Não consegui arder o sacano. Olha, vou arder a mim próprio. Não tens de arder a ti próprio? Olha, nunca vi um gajo tão resistente como esse. Caga nisso, mano. Da puta. Olha, eu meti lava em cima do gajo, o gajo não apanhou lava. Oh, que caralho. Eu vou morrer. Que sorte. Olha, what the fuck, o sacana não morre. Esse gajo não quer morrer mesmo. Olha lá. Atrai para os cantos. E não leva hits às vezes, tipo... Ah, olha lá a procura da lava, eu tirei-lhe a lava! Eu também. E agora, filha da puta? Pô, fecha num sítio. Já, empurra para o canto. Empurra para o canto, olha, para o canto! Olha o gajo! Como é que eu sacanei a lava a mim próprio? Olha, estamos aqui todos numa corrida só para um gajo, mano. Manda, Cláudia, manda! Ah, filho da puta. Agora vou escrever assim, easy. Apesar do gajo ter sido suficiente, meu caralho, já disse que morreu. Coitado da minha vida, foda-se. Porra, o gajo não queria morrer mesmo. Arranja-me um arco. Está aqui, olha, está aqui o Nestes, aqui, ó. Tens setas para mim. Ele mete mágoa. Fez incrível. Eu preciso de setas. É que tipo, o people está a fazer pontos. O gajo era PT, por isso é que eu estava a fugir. Ah, vai ser não, complicado. Ele ia vir contra nós. É o seguinte, para trás de nós não temos ninguém, só temos aqueles ali. Por isso, vambora. I'm cover. Vá lá abaixo. Olha o que ele disse. Ah, eu não sabia que ele era sub. Então ele tivesse dito, ou não mato. Não deu hipótese, é claro, nós andávamos atrás dele. Então, eu podia ter escrito, ó, a quantidade de Golden Apple que ele estava a comer, caralho. Puta, estás a abusar tu e o teu campo, ó, filho da puta. Olha, queres brincar de seta? Então vamos lá brincar de seta. Me apareceu. Sim. Mas este gajo aqui não me deixa quieto. Não está quieto. Lá para dentro. Lá para dentro. Vai-te. Dá-me blocos. Se tu tiveres, dá mais. Ui, boas. Um abraço ao Valentim. Isso mesmo, Itz. É isso mesmo. Mataste? O Itz já está lá. Ei, falta um. O outro está camping. Quase que aposto. Não me brinques comigo. Como é que ele está? Foda-se. Ele me mandou uma seta daí de baixo. Não. Como é que ele se chama? É Max. É uma gaja.
É uma gaja. Nice camp, bro. Nice camp, bro. Gajo. Vê lá se encontras um... um coiso, se faz favor. Um player tracker. Player tracker? Sempre aqui. Para ver onde é que eles estão. Ih, que grande chique. Um abraço para o Fragata. Fragata. Oh, está ali acampada a burra da gaja. Teve ali o jogo todo. Oh, caralho, oh, foda. No meio? Não, ali naquela ilha. Qual? Aquela ali. Disparou para mim. What the fuck, mano? Disparou? Isso, manda-me setas que eu estou a precisar de setas. Para cá também estou a precisar. Está ali. Melhor caminho para ir para lá é pela primeira ilha. Isso, putz. Bora. Blocos. Não tenho blocos. Eu tenho 3. Uau, 3 blocos. Olha aí, e o camper do caralho. E de seta? Seta? Ai. Faz, faz caminho, faz caminho. Não te preocupes, se te queres, cais para a água. Oh, Jamie! Olha a água. Oh, Jamie, só faz merda, mano. What the fuck? Oh, Jamie, olha. O que é que ele fez? Ele matou o meu tipo, se queres que as pago, aqui pago, ele tirou. Oh, Jamie, se querias ganhar sozinho, avisa. Foda-se, a puta da gaja tá a tirar as cenas do caminho, oh caralho. E eu vou para ajudar o Wits. Isso não foi mais duro, oh Jamie. Olha o campo, oh burra. Oh, oh Jamie, arranja blocos. Estou a trabalhar. A puta da gaja não está a fazer racha, ainda por cima está a partir o caminho. Não acredito que ainda viste isto. Estar avisado. Miss, miss, dá-me cockpit, dá-me cockpit, miss. Não posso, estou a partir o bloco. Isso, gente. Eu mandava lá em baixo. Vai, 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 vai. Tem certeza? Tenho certeza que ela está a tentar fazer, não sei o que é que ela está a tentar fazer sequer. Acho que ela ficou sem seta. Ah, sobe, caralho! Caralho, deixa-me fazer umas escadas aqui. Anda lá, Jamie! Sabes que nós não podemos estar aqui? Falta-se tanto tempo para fazer a puta de uma escada, oh, caralho. Não tinha mais. Está calado. Olha lá, meu porco. Ah, mano. Que diabetes. Sai da frente, oh, Jamie! Para que estás a fazer isso? Porque eu também não tenho muito bloco. Caralho. Oh, já tinha caminho feito. O Jamie quer matar as pessoas. Oh, não vais, ela vai para o bloco para te bugar. A sério? Yeah. Como é que isso funciona? Já vou experimentar. Vai rápido, Jamie. Calma, calma, calma. Eu preciso de blocos, espera. Dois só, dois ou três. Ih, deu bem pena. Anda lá. Calma, olha a filha da puta. Vai lá abaixo, Jamie. Ah! Foda-se, filha da puta! Olha, ela está a jogar com o escudo, mano. Ela está a cheatar! Ela está a cheatar! Ela não estava a jogar com o escudo, ela está a cheatar! Está a cheatar porquê? E fica toda contente. Está a cheatar porquê? Ela estava a cheatar porque ela, tipo, eu estava-lhe a tentar dar it e ela estava-me a mandar it, tipo, não estava a mandar it normal, estava a mandar it. Estava tipo. Crítico. Yeah, ela só estava a mandar crítico, isso é um shit, todo estúpido. Digam adeus, manos. Fiquem bem, manos. Beijinhos. Porra, fiquem bem. Beijinhos. Mas, espero que tenham gostado, não esqueçam o vosso like e o próximo vídeo. Beijinhos. Oh my god, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.